Toda chama tem uma origem. Toda fogueira guarda uma história. Há séculos, 3 santos iluminaram um caminho de fé que atravessou o tempo e transformou o fogo em símbolo de esperança, união e tradição. Hoje, essas chamas voltam a arder para manter viva a memória de um povo. Que se acendam as fogueiras e que desperte a mais bela tradição junina. Com vocês, Junina Baque. Aceita Maria Isabel como tua esposa, prometendo honrar sua história, sua família e caminhar ao seu lado por todos os dias da tua vida? Sim, aceito. Maria Isabel, aceita Antônio como teu esposo, prometendo caminhar ao seu lado com amor, confiança e esperança? Sim, padre, eu aceito. Diante destes sims, que Santo Antônio abençoe o amor desta união. Que São João Batista lhe conceda coragem para enfrentar os desafios da vida. E que São Pedro fortaleça sua fé em todos os caminhos que percorrerem. Que as 3 chamas sagradas iluminem para sempre esta família. Amém. Amém. E sobre as 3 chamas, a luz das 3 chamas sagradas, o amor venceu. E com vocês, senhoras e senhores, o casal de noivo da Junina Baque. Nosso amor tá esquentando. Tiago!
fé que mantém viva a essência do São João. Glorioso São Pedro, abra para mim os caminhos da felicidade, os caminhos financeiros, os caminhos profissionais, com as tuas 7 chaves de ferro e me dê a graça de poder viver sem os obstáculos. Glorioso São Pedro, tu que sabes de todos os segredos do céu e da terra, ouve a minha oração e atende a prece que vos dirijo. Amém! E põe acesa a chama sagrada de São Pedro. E vamos comemorar com a Julina Bach. Pra cima, minha Julina. Oi! Farturas, pontas de agulhas, brilham estrelas de São João. Lavados, botes e chachados, segura as pontas, meu coração. Bombas da guerra, magia, ninguém matava, ninguém morria. Mas se tinha uma alegria, o que explodia era o amor. Mas se tinha uma alegria, o que explodia era o amor. Tadinha, aquela fogueira que me esquentava a vida inteira na noite, sempre primeira, festa do interior. Tadinha, aquela fogueira que me esquentava a vida inteira na noite, sempre a primeira, festa do interior. Festa de interior. É Julina Bach aqui na Festa da Fogueira da Vila de Lindóia. Ai, que saudades que eu sinto das noites de São João, As noites lindas de São das João. noites tão brasileiras nas fogueiras, sobre o luar do sertão, das noites tão brasileiras nas fogueiras, sobre o luar do Senhoras e senhores, com vocês,
chamas se encontram, nasce a maior de todas as tradições. Viva São João!